Não, que foi nada, que foi RPG total caos, é caos pra caralho, muito caos. Caos pra caralho, geral no meu time. Dezão, dezão, hein, dezão. Dezão? Geral. Você nem tem desconto, tem? É a gente aqui da qual todo mundo não... Nem tenho desconto. Pô, foda de ficar apostando assim. Bom, eu tenho que ganhar, porque senão como é que eu vou comprar minhas bombas? É, ô David, por que você tá vestido de Dick Tracy? As petubos de gigante, cara, as petubos de gigante. Dick Tracy amarelo, seu burro. Tá de sacanagem? Ah, aquela... Você é burro. Fail. Agora realmente é o caralho. Agora é o caralho. Porra, a gente já começa em cima dessas coisas aqui. Eu já meti o pé e foda-se. Que isso, mano? Porra, Igor, você tá matando... Olha, levei 3 passos pro real, moleque. Meu primeiro tiro foi 3 pro real, vamos lá. Caraca. Matei 2 transantes, sou bandido. Cuidado aí, Rafa, já tô aqui no chão já. Eu tô no chão há muito tempo, no chão desde o começo. Aí, aí. Eu comecei lá em cima. Não, eu também, mas eu pulei lá em cima, levei um teco no meio da cara. Matei. Não matei. Ah, matei. Vai, pessoal, matei. Matei mais um. Eita, cuidado, David. Eita. Tô aqui com o vovô. Sei lá, tô dando tiro em tudo. Nossa. Eu também. Foda-se! Tem a faca. Aí quase que explodiu. Foda-se! Foda-se, matei. Ah, morri. Moleque, tô levando geral com essa porra, hein. Caralho, sobrou um. Eu não tô levando ninguém. Matei Moraes, matei Moraes. Boa. Ah, fui. Cuidado aí, David, a cabeça dele. Quase levou na puta. David Jones é jogador alfa. Eu sou jogador alfa, mas embrasado. Que isso, rapaz? Que isso? Bichão mesmo. Filha da puta. Vou tirar no foda-se, cadê o filho da puta aqui? Tem friendly fire aqui? Não. Caralho, vagabundo dentro do ônibus. Ah, caralho! Como é que isso. Ah, mano, eu tô muito ruim. Aí, cara. Aí o cara aqui à direita. Pô, não levei o cara aí, tô matando pra caralho, viado. Eu tô estragando a equipe de vocês. Porra. Vamos lá, vamos embrasar. Esse mata-mata dá o fix, hein? Caralho, viado, eu dei um tiro. A minha rocket pegou no rocket do cara, que ele deu um tiro em mim. Que irado. Caralho, arrombei o cara. Isso é estranho, hein? Hã? Hã? Você falou? Caralho. Toma, peguei. Porra, eu ia pegar ele, André, tu roubou... Filho da puta, caralho! Mais um ali, levei mais um. Ih, caralho, eu tô sem arma. Tem um cara aqui, cadê? Tem um cara aqui. Ai, caralho, eu vim correndo embrasado aqui. Tô dando soco nele. Eu acho, cadê ele? Tá tudo esquisito. Eu não sei. Caralho, eu pisei nele. Não sei. Bruno matou. Ah, não! Filho da puta, Léo! Pisei no filho da puta. Tem mais um, vamos lá. Andando. Porra, tava num spot muito doido aqui. Ih, rapaz, acabou com a munição. Aí, já matei 8. Eu e Dave. Então, bora, Dave. Bora. Caralho, não. Nós dois matamos 8, os outros 3 patetas mataram 5, é isso? Tem, meu copo te levando. Puta que pariu, vambora. Porra, eu matei alguém? Mentira que eu matei alguém. Ai, estourei o filho da puta me estourou também, isso lá. Eu estourei, filho da puta. Que delícia. Cara, tô subindo as paradas aqui igual The Witcher com bola e não sobe porra nenhuma. Caralho, moleque, eu tô tentando dar piruleta igual o Batman aqui, cara. Yes. O cara matei muito. Tá querendo usar o grappling. Não, eu tô tentando dar piruleta mesmo. É, caralho, tô aqui igual um idiota apertando X 2 vezes pra ele pular, tá ligado? No baixo aperta X 2 vezes e ele desvia. Nossa! Eita. Ah, meu pássaro! Eita, caralho! Pássaro. Ah, morri! Ih, rapaz, o Bruno caiu? Ah, Bruno? Ah, dislike. Ih, rapaz. Batei, filha da puta! Boa, vovô. O vovô tá embrasado. Caralho, filha da puta ali. Ah, tá na frente, cara! Caralho! Deu tiro na nuca do comandante! Que viagem! Que merda! Matei mais um! Ó, tem uma roubada aqui escondida, hein? Porra! Eu tô embrasado pra na frente, bugiganga! Caralho! Para de tirar! Porra! O boneco do Bruno tava correndo aqui. Porra, não matei o Léo Peixão? Que porra é essa? Toma! O Léo Peixão. Tá foda, mano. Corre, capeta, velho. Ah, ele tá vindo aqui pelo lado, vai querer pegar a gente, hein. Merda, acabou a munição. Corre. Ah. Foi mal, fui eu. Ah. Ah, não tem munição. Matei. Levei, eu matei. Vambora. Embrasei. Calma. Recarrega essa porra aí. O cara lá atrás. Eita, levei o teto. Ah, dislike. Dislike. Eita! Nossa, na cara. Pô, eu matei um só, olha que merda! Tem um cara aqui perto, matei. Ô, André, Primeiro queima roupa, mas não sei como é que caralho, mais um aqui, levei outro, vambora. Cara, tem de ônibus. Não! Tô embrasado, moleque. Literalmente atrasado. Toma, Moraes. Ah. Isso, o cara tem um campo de força? Que porra é essa? Não, time, você tem que ficar feliz que atrasado, porra. Caralho. Ué, que capeta, filha da... Eita, desculpa, André. Deu até com... Não, mas não dá nada, não. Não morre, não, cara. 6 kills, 7, vamos lá. Tem que aumentar essa diferença aí, porra. Toma, ai, caralho, tomou no nariz, viado. Tomou. Ai. Léo, lixão. Acabou a munição, maldito. Caralho, tem um coleguinha aqui. Ele me pegou também. Cadê o coleguinha? Morreu, coleguinha. Que merda. Tem os caras que estão lá no canto. Eu não tô vendo, não vejo osso. Caraca, mano. Morreu. Ai, caralho, meu nariz. Não, eu te vingarei. O cara aqui atrás da gente. Peguei, matei. Ah, foda-se, eu levei ele. Tem outro aqui à esquerda, ali. Ah, não fui eu. Caralho. Matei também, ele morri, mas matei. Moleque, na moral. Isso. Isso aqui é pra guardar aí. Essa brasa aqui, calma aí, tu não fica essa gravando, né? Porra. O cara lá em cima da casa. Toma, filha da puta. Cara, corre. Matei. Boa? Ah, caô, cara. Eu mirei certinho. Fui roubado. Eu vou matar esse arrombado aqui. Não! Não! É, com macete é long shot, total. Sempre long shot. Exatamente. É de aço, pô, não matei o Moraes? Que isso, cara? Moraes, no chão, Moreira. Nossa, toma aí, puta merda. Ah, matei, mas me levou. Porra, eu achei que tinha sido eu. Caralho, eu tô muito ruim, cara. Caralho! Caraca, a porra do carrinho de gol veio pirulitando e entrou na frente do início. Que viagem. Yes. Eita, eu sem munição. Ai, no nariz. Ai, filha da puta. Olha aqui o coleguinha aqui, estourei. Cara do lado direito, Os caras estão embrasados pra caralho. Ai, acabou a munição. Acabou aqui também! Ah! Tô roubando a porrada! Caralho, não morre não, esse capeta! Caralho! Porra, eles estão diminuindo a vantagem! Morre, peixão do caralho! 4 piscinas, caralho, mas você ficou nervoso aqui! Não morre, cara! Cara de ferro! Pronto, ai, voltei! Porra, muito obrigado, Net! Ai, filha da puta! Caiu, Bruno! Tchau, Léo. Tudo aqui. Porra, não, matamos. Caralho, morre, Luca! Tô embrasando aqui. Caraca, esse cara não morre. Porra, eu tava embrasado com o tio, pessoal. Caralho, não morre. 8 já. É o Doctor jogando contra o Nick. Morre, cara. Arma X aqui, cara. Matei, pronto. Eita, caralho, salvante. É. Ah, filho da mãe. Tá quanto? Tá 50-44 pra gente. E eu acho que eu peguei alguém. Ah, eu matei alguém! Que isso, assassino. Agora sim, Rafa. É, então, será que tua mãe se orgulharia disso, cara? Óbvio. Eita, por que não tá filha da puta? Explodiu tudo, bicho. Caraca, é verdade. Ai, tô louco, meu. Aí. Pô, a gente tá com menos um, porra. Filha da puta. Ah, tá 4 contra 3 também, né? Tá dislike isso aí. Caralho. Por que tá 4 contra 3? Assim. Porra, carro. Carro piruletante. Tem carro agora. Toma. Caralho, pega na porrada, velho. Matei, boa. Puta. Vamos lá, velho. Peguei de porrada o Moraes, soquei a cara do... Ai! Aí o Léo Peixinho estourou. Ai! Eu soquei a cara aqui, o filho da puta estourou. É. Manda socando a cara... Ai! Morre, Peixão, caralho! Caralho, eu tô errando... Ah, não! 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 Tem um filho da puta em cima da casa, hein? Tem um filho da puta em cima da casa. Dislike. Tem um filho da puta me caçando aqui. Ah, toma! Morreu, otário! Ah, matei. Caralho, olhou pra cima sozinho. Ah, calma. Peguei o Big Fish. O Big Fish. Filha da puta. Nossa. Moleque, ficou um duelo final. Olha o Big Fish, olha o Big Fish. Nossa. Ah, cara, tá ali atrás, velho. Malandro. Tá ali atrás. Cadê o Fish? Caraca, os caras estão tudo aqui no meio agora. No meio? Tá meiuca. Acabou a munição, fudeu! Ah, Big Fish! Nossa, de novo! Errou! Ah, acabou a munição, tô socando o ar! Ah, cara! Na frente, David Jones! Vai, caralho! Não, merda! Vai, droga! Eu tava na vantagem! Puta, 5 puxou agora! Que merda! Eu tô socando o ar! É burrice! Filho da puta! Bom, eu matei também! Não! Para de correr! Toma, matei. Que isso, você é muito matador. Eu vi de camarote aqui essa kill, hein? Ah! Peguei você, rapaz, otário. Da casa agora. Ah, mais um! Não, estourei! Ah, que dislike! Nossa! Cadê? Vem. Tem que mirar pro chão, hein? Lembra disso? Vai na parede, uai. Cara. Opa, matei um. Boa, matei dois. Já tem brasada agora, hein? Ah, levei na cara, mano. Ai, filha da puta. Acabou a munição. Eu só tava correndo. É meu nariz. Parece. Isso. Caralho, maluco. Caralho, passou um braseide aqui. Eita. Caralho, ele tava passando, ele voltou igual bandido. Ai, morre! Demônio! Cara, ficar no alto é bom, hein? Tem uma casinha aí que tem um ar-condicionado pra ficar fora dele. Matei! Vamos lá. Acabou a missão de novo. Ah, tem aqui em cima. Sobe. Toma, filha da puta. Matei o Léo Peixão. Ah! Matei três e morri uma. Tá bom, né? Pô. Tá bom. Melhor do que tava, né? Pô, eu tô na maior vergonha aqui. Eu tava matando um e morrendo um, pô. Ai, ó, tô preso. Merda. 7 kills, hein? 9 minutos, 7 kills. Mas talvez, tamo na vantagem. Cadê o filho da mãe? Pô, matei mais um. Ah, filho da mãe. Caralho. Não me assusta assim, caralho, tem um cara ali. Acertei. Matou? Então, tem um cara acabou de matar aqui atrás, ele tá aqui perto. Miserável. Ah, Luca Monteiro roubou minha cara. Que isso? Nossa, que isso? Aí, alguém vê se isso aí funciona. Aperta start, vai amigos, me convida. Porra, no meio da morte. No meio da guerra. No meio da guerra. Pera aí, cara, o que eu tô fazendo aqui? Vou ver aqui um. Ah, busqueta. Filha da puta! Ah, matei! Ah, filho da puta, o cara veio no surprise motherfucker por trás. Toma! Nossa, deu um long shot absurdo aqui. Beleza, esse é um bichão. Eita! Mesmo. É, rapaz. É long shoteiro. Adoro. Não! Por quê? Eita, Mateise. Mateise? Ó o peixão aqui. Peixão, viu o bicho. Matei. Matou? Filha da puta. Esse mesmo. Que isso? Que isso? Pega a munição aí. Que isso, Rafa? Pô, levei um teco na cara lá do inferno, cara. Caralho, acabou a munição. Moraes ali. Peguei um. Caralho, tem um aqui atrás. Sobe, velho. Tô aqui. Cuidado aí. Morreu? Matou? Ah, tava seguindo ele. Eu tava indo. Ó, o Big Fish, Big Fish correndo ali, que deu filha da puta. Ah, morri. Pariu. Peguei ele. Ó, o Lucas também viu daqui atrás. Coisa do diabo aqui. Capia. Estourei o Lucas. Ai, tô sem munição. Morreu, boa. Estourei também. Dislike. Ih, peraí, tem um cara aqui. Tem um cara aqui pertinho. Ai, cacete, a munição já era. Ó, o Big Fish. O prêmio tá lá em cima. Cadê os filhos das putas nesses lugares? Não matei, merda. 80... Vamos lá, 8 kills, hein? Vamos ver, estamos mantendo essa batata. Ai, caralho, demole. Pariu. Ó o Monteiro ali. Toma. Nossa, saí das cinzas. Tem que fazer quantos pontos nessa porra? Não, caralho, cara. De tempo. Tá quase acabando. Monteiro Lobato? Ah, filho da puta. Caralho, tava cercado, viado. Levei. Léo Peixão, Big Fish, filha da puta. Olha lá, lá atrás, ô... Tô vendo, matei. Morreu, boa, André. Boa. André, sim. Aí, cacete, tem um aqui. Matei. Oh, yeah. Morre! Caralho, não morre, não. O André tá embrasado, tô gostando disso. Mata, caralho, que cagada do caralho. Matei Moraes. Explosão. Ah, e Big Fish me matou. Fui eu. Ai, nossa. Moleque explodiu, cai dando hora. Caraca. Ah, matei. Oh, yes. Sequência de vítimas. Yeah. Vambora. Oh yeah, peguei. Esse é uma questão virada, todo cara sabe fazer. Maldita. Meu Deus! Big Fish! Não, capotante. Eita. É o fix, né? Boa. É, pois é. Que isso, cara? Não matou? Não, cara. Como é que o cara não morreu? Tá com um rocket no cu da puta. Cacete, ele tá aqui. Meu peixão. No cu. Matei. Vinguei vocês. Que isso, você é muito matador. Deu Moraes Moreira. Gigante, rapaz. Que isso? Olha no mapa aí, Rafa. Tomando dois mil real aqui. Ó, puta, minha 3 kills de diferença, galera. 3? Caraca. 4 agora, 4. Peraí, tem um cara aqui. Moraes Moreira. O moleque foi blind shot esse aqui, cara. Eu nem... Tem dois aqui, dois aqui. Só pro mapa. Puta merda. Opa, blind shot total agora também. Atrás aí. Aí, merda. 6 pontos de diferença, vamos lá. Matei, boa. Ah, tem um cara chegando no vovô aqui, hein. Vovô matou? Cadê a munição? Eita! Nossa, caralho! Essa foi, viado. Ficou pulado com o merda. Ah, matei também. Puta, peguei um, hein. Peguei o Big aí, Fish de na pegamos distância. Vantagem de novo, hein. Isso. Olha o Moraes ali, filha da puta. Cadê esses caras? Caraca, meu boneco tá caindo aqui, pô. Eles estão juntos lá, os três lá no canto. Caralho. Canto direito. Visual. Moleque, aí matei um. Beleza, olha o Big Fish, olha o Big Fish vindo no meio. Acabou a diferença pra nós. Caralho, é velho, filho da puta. Porra. Ah, acabou a munição. O peixão aqui. Ai, caralho, eita. Ah, Big Fish. Ah, por quê? Calma, cara. Matei. Pô, André. Tem um cara aqui à esquerda. Ah, filho da mãe. Tirei no foda-se, dislike, não achei ninguém. Calma. Matei o Premium. Ai, caralho. Toma. Ai, caralho, da mãe. Ah, tô preso. Vamos lá. 4 minutos só, hein. Ó, tá vendo os caras aqui, hein. Que isso, corre, velho. Ah, Léo, Big Fish. Matei o Big Fish. Cacete, confusão. Boa. Eita. Matei o Lucas. Boa. Ah. Caralho, eita, cara, tropecei, matei o Prêmio. O Moraes aqui. Ele tá embrasado, hein, cara. Isso, embrasado, vamos lá. Caralho, David Johnson, o que tá acontecendo? Ah, eu não sei. É o testosterona do Shark dos 2 milhões de inscritos. É, moleque. É. Ah, não! Ainda bem que ele se... Ah lá, ele comentou. Aí se matou, perdeu o kill. É. Eu tô sem arma, meu Deus, agora tem uma bala. Cadê? Ah, meu Deus, amiguinho, vou chegar no surprise e mandar... Lá no fim, lá atrás. Ai, merda, tem dois aqui. Oi, tem... Caralho, eu não consigo ver nada, tá uma bagunça do caralho. Ô, rapaz. Boa. Caralho, o bicho tava aqui, hein. Pegando o corpo, né? Ele não morreu, capeta, caralho. Corre. Ó o Big Fish ali. Moleque, esse peixão tá correndo. Peguei o Big Fish, também. Ó o Moraes ali. Ah, eu tô em chamas, meu Deus. Deu Moraes. Morri. Eu ia lhe chamar enquanto corria a barca. Ai, vagabundo entregando a idade aí. Ali! Ah! Ele mandou primeiro! Ali! Ah! Dislike! Ah, caí! Tô camperando. Camper? Tem vergonha não? Não, pera. Long shot aqui. Então tá bom. Oh, yeah, que long shot lindo. Caralho, filho da puta, no meio da árvore. Cadê? Ah, cara, mentira. Vamos lá que eu já levei 3. Tá, acabou minha munição, puta merda. Porra, puta que pariu. Ei! Chorou na pica. Dislike. Tomou no cu. Dislike. Dislike pra ele, né? É, sim. Olha o Moraes aqui. Olha o Big Fish ali. Matei o Moraes. Você morreu também. Matei o Big Fish. Mata tanque. Você não ficar à noite, vai começar a complicar um pouco agora. Eita! Tá de night. Ah! Toma! Ah! Capeta! Eita, levei. Nossa, peguei o cara no surprise aqui lindo. Mata a faca? Yeah. 7 kills. Ah, estourei o Big Fish, filha da puta. Moraes Moreira aqui. Estourei o Moraes Moreira também, mas ele não estourou. Ah, Moraes não estourou. Eu ia me explodir. Vamos lá. Eu ia nada, eu vou ele explodir. Dá mole só pra tu ver. É, rapaz. Todo inchado de tanta bala de rocket. Ô, Moraes aqui. Bala de rocket. Pra queimar, né? Cuidado. Vou estourar seu popô, você tá com o meu inchado. Os caras não estão conseguindo mais avançar, não. Toma, filha da puta! Tá colando ele. Que isso, rapaz? Tá? Agora embrasamos, agora. Caralho, matei igual bandido, tô com a sequência de vítima, foda-se. Double kill. Mais de 10, velho. É. Opa, double kill. É o Big Fish? É. Matei o Big Fish. Eita. 15 kills de diferença, ou é, hein? Os caras tão fudidos aqui. Embrasamos. Os caras tão fudidos. Cadê os coleguinha? Ah, tá aqui. Impressores na parede, tão fudidos. Ai, caralho, caralho. Opa, peguei. Ah, tem um atrás de mim. Tá acabando, ganhamos. Posso ficar parado, sentado aqui morrendo que eu ganhei. Mata o peixe, porra. Porra, ele... Peixe. Ele matou. Pega o peixe. Caralho, ele é um mortal, cara. Caralho. Eu acho que ele dá uns 3 tiros lá pra você matar. Caraca, olha isso. Toma no cu. Toma, morre, capeta. Toma. O cara de pertinho. Ah, filho da mãe. Ah, cara, agora que eu vou estourar. Ganhamos, 7 segundos, 6, 5, 4, 3, 2, 1, é nóis, segura a piroca. Ganhamos pra caralho, foda-se. Você mata mal. Deram moral pra mim. Aí, uma das poucas vezes que eu vejo aqui, vovô transudo vencedor. O André me passou ainda, mano. Depois embrasou pra caralho no final, mano. Caraca, ganhou dinheiro maneiro aqui, mano. É, aí, 5 mil de XP, tá bom. Dá pra comprar bomba pra caralho. Obrigado por me carregarem. Caralho, olha só. Tchauzinho pra vocês. Olha lá. Tchau. Tchau de miss. É. Vamos ver. Caraca, 49. Like. Porra. Like. 43, moleque. Caralho, realmente. Mais do que o dobro que eu fiz. É, até que eu matei 23 pro meu padrão, tá bom. Pro meu também, né?